fizemos um check-up emocional quando a gente teve a pandemia. Então, nós sentimos essa necessidade de avaliar e verificar o que a gente poderia trazer de diferente para os nossos colaboradores. E a plataforma foi excelente porque proporcionou, né, todos os colaboradores, quem estava em home office ou presencial, utilizar e ter esse apoio nesse momento que a gente passou aí de incerteza, de insegurança, que a gente ainda está passando. Fazendo um link também com esse novo momento que a gente está vivendo, porque se antes a gente falava de pandemia, né, do isolamento, que as pessoas precisavam falar de saúde emocional, principalmente naquele momento, hoje a gente vê que existe uma retomada, existe uma nova demanda e que o cuidado com a saúde mental não pode parar. Acho que a TOTVS, ao longo dos últimos anos, viu uma necessidade muito grande de investir cada vez mais em ações de qualidade de vida e saúde mental. Acho que isso principalmente nos últimos anos, com a pandemia, e a gente viu uma necessidade cada vez maior dos nossos funcionários, que a gente chama de TOTVERS, em produtos relacionados à saúde, principalmente saúde mental. Isso foi trazido para nós com uma ideia bastante interessante pelo nosso RH, através da sua percepção junto ao sistema, que culmina com o seguinte: a partir do momento que nós temos uma assistência médica, essa assistência médica, ela é uma assistência médica presencial, e isso causa uma série de problemas para nós e para o próprio funcionário, que é o deslocamento. A gente entende que nesse novo momento também essa readaptação pro novo normal, né, que a gente nem usa essa palavra aqui, também seria necessário oferecer um benefício, oferecer esse suporte para todo mundo. O nosso desafio maior era que as pessoas entendessem isso como um benefício de fato, né? Como um cuidado para si. Com a chegada da Conexa, a gente conseguiu incluir isso de maneira mais humanizada e acolhedora. Tanto que a gente fala aqui na empresa que a gente faz esses acompanhamentos individualizado e personalizado. Então, o Conexa, ele proporcionou para a gente essa construção e essa união entre o benefício que a gente oferece, a plataforma e o colaborador. Com isso, vai trazer os resultados para nós no sentido de conforto para o empregado, conforto para a nossa empresa e conforto para os familiares. Para que a gente consiga sempre ter pessoas utilizando, ter pessoas, né, não só com adesão, mas que sim que elas utilizem e que seja frequente, né, que seja recorrente. A gente não quer só que as pessoas conheçam, a gente quer que as pessoas conheçam, utilizem e se mantenham utilizando. Quando você cuida de si mesmo, o mundo todo se transforma.